Termina já. Uma salva de palmas para o nosso município, 73 anos de história. Parabéns, Inajá! Agora eu concedo a palavra ao excelentíssimo senhor prefeito do município, Marcelo de Alberto. Quero também agradecer aqui ao vice Rafael Araújo, os vereadores Zefinho, Tiago, Francisco, Amarminho e Clênio e Zé de Arieta. E os Adilson e Alion, todos aqui estão presentes. Os secretários, um bom trabalho em Inajá. Aniversário da cidade de Inajá, 73 anos, é uma alegria eu ter participar. E só tenho a agradecer a Deus e vamos à luta, se Deus quiser, vai dar tudo certo. Muito obrigado a todos. Muito obrigado, Marcelo. Agora passo a palavra ao vice-prefeito do município, Rafael Araújo. Bom dia a todos que aqui estão. De 73 anos de nossa querida Inajá. Quero aqui cumprimentar a todos que estão aqui nos prestigiando essa festa que é de vocês, é a festa do povo. Quero aqui agradecer a presença e recebo meus cumprimentos, senhor Marcelo de Alberto, nosso prefeito, o nosso presidente da Câmara, Tiago de Eliezer, o nosso vereador Francisco da Padaria, Glênio Pajéu, Jefinho de Romero, Zé de Alieta, e nosso amigo Armandinho, o ex-prefeito Adilson Timóteo, o ex-prefeito Airon Timóteo, os secretários que aqui estão todos presentes, a banda na pessoa de Lipinho aqui, que sempre dá um show nessas apresentações, vocês estão de parabéns. E dizer que esse 2022 será um novo ano de recomeço, de retomada, pois 2021 foi um ano bastante anormal pela pandemia que a gente vinha enfrentando. Mas diante disso,
Marcelo Dalberto, junto com sua equipe, também não mediu esforços. E conseguimos também já entregar a obra em 2021. E dizer que 2022 é um ano de conquista, de realizações, um ano que a gente vai se empenhar nesse período agora pós-pandemia. Sei que as coisas não são fáceis, mas não mediremos esforços para trazer bem-estar, para trazer conquista, para trazer obras para nosso povo. E aqui estamos, eu, Marcelo, todos os secretários, prontos para fazer 2022 mais um ano histórico dentro do nosso município. E quero aqui agradecer e contar com todos vocês com esse apoio. E dizer a Papai do Céu que nos conceda saúde, porque disposição e coragem não nos falta. Um forte abraço e meu muito obrigado. Concedo a palavra ao presidente da Câmara de Vereadores, Tiago de Eliazé. Bom dia a todos. Excelentíssimo senhor prefeito do município de Inajá, Marcelo de Alberto, vice-prefeito Rafael Araújo. Quero cumprimentar também, em nome do vereador Jefinho, todos os outros vereadores aqui presentes. Em nome da minha esposa, quero cumprimentar todos que vieram aqui prestigiar o evento. Dizer que essa data é uma data histórica e é um momento nosso, dos munícipes de Inajá. Hoje todos nós estamos de parabéns. Nossa cidade a cada dia cresce, a cada dia fica mais bonita. Isso deve à gestão de Marcelo e a todos nós que fazemos o município de Inajá. É um momento de agradecimento, de agradecer a Deus por estarmos aqui. O ano de 2021 foi um ano difícil, um ano duro, de muitas perdas, um ano que desafiou todos nós, mas com a bênção de Deus, Ele que nos protegeu esse tempo inteiro e deu o dos privilégios de estar aqui presente para comemorarmos mais essa data do nosso município, vai também nos dar força, coragem, sabedoria para guiarmos o nosso município esse ano. Então, agradecer a todos e parabenizar todos os inajaenses por essa data. Forte abraço e muito obrigado. A palavra já está parada, se mais alguém queira se pronunciar. Alguém? Não? Certo. Quero agradecer a Banda Papá aqui do município de Inajá, a prefeitura, a todos vocês aqui presentes. Lembrando que agora nós teremos a missa na Igreja Matriz. Muito obrigado pela presença de todos. E após a missa, vamos cortar o bolo e cantar os parabéns para o nosso município. Muito obrigado.